filha de Jairo já tinha morrido. Mas Jesus, vendo a menina, disse: está dormindo. Tocou na menina, ela se levantou. E a fama deste acontecimento logo se espalhou. A mulher que tinha um fluxo de sangue gastou tudo que tinha, a decepção foi grande. Continuou doente até encontrar uma multidão e nas vestes de Jesus tocar. Quem sabe o médico disse: agora acabou, não tem cura pra sua doença, mulher. Infelizmente este médico errou por não entender os mistérios da fé. O médico errou quando disse: você nunca mais vai andar. Quando disse: você nunca vai ver a luz. Quando disse: você vai ser sempre doente. É porque não conhece o poder de Jesus. O médico errou. O médico errou quando disse que o câncer está em você e que em pouco tempo você vai morrer. Mas ele se enganou, porque Jesus te curou. O médico errou. Que tinha um fluxo de sangue gastou tudo que tinha, a decepção foi grande. Continuou doente até encontrar uma multidão e nas vestes de Jesus tocar. Quem sabe o médico disse: agora acabou, não tem cura pra sua doença, mulher. Infelizmente este médico errou por não entender os mistérios da fé. O médico errou quando disse: você nunca mais vai andar. Quando disse: você nunca vai ver a luz. Quando disse: você vai ser sempre doente. É porque não conhece o poder de Jesus. O médico errou. O médico errou quando disse que o câncer está em você e que em pouco tempo você vai morrer. Mas ele se enganou, porque Jesus te curou. O médico errou. Pode fazer o exame, tirar raio-x, se a medicina te desenganou, creia que o médico errou. O médico errou quando disse: você nunca mais vai andar. Quando disse: você nunca vai ver a luz. Quando disse: você vai ser sempre doente. É porque não conhece o poder de Deus.